Que vamos, meus amigos e minhas amigas, para mais notícias e novidades do nosso Bascão. Você que está chegando agora, já chega se inscrevendo, aperta nesse botão vermelho, ó, tum, apertou, já está inscrito, fortalecendo o nosso canal. Não esqueça daquele like para fortalecer ainda mais, compartilhe nas suas redes sociais, nos grupos de zap, fazendo assim vocês ajudam demais, hein? Já apertou no botão vermelho? Muito obrigado, tá inscrito e vamos que vamos para 30 mil vascaínos aqui no canal, hein, queridos? Sim, galera, muitos inscritos me perguntando sobre o Cláudio Vinck, por que ele não tem tido oportunidade, uma vez que o ano passado ele até fez um bom brasileiro, né? Então o Cláudio Vinck aí tem treinado separado do Vasco, junto de Ramon. A esperança dele, segundo o próprio Cláudio falou, é inspirado no que o Ribamar conseguiu voltar para o elenco. Segundo o Cláudio, teve 3 propostas no início do ano, mas preferiu continuar no Vasco. Ele segue treinando em separado, mas com muita vontade de voltar ao elenco, né, ao grupo do Vasco. Então, Cláudio Vinck, continue pegando firme aí, porque o Ramon está de olho. E essa lateral direita nossa, nós tivemos aí, estamos tendo alguns probleminhas nela, né, galera? Eu não minto para vocês, não. A base também tem laterais. E Cláudio Vinck está aí. Vamos ver o que o Luxemburgo, né, está preparando para ele. A verdade é que eu confio muito no Ramon Menezes, no seu trabalho. Então, Cláudio Vinck, se estiver bem, vai voltar. Mas, por enquanto, segue trabalhando fora do elenco profissional do Vasco, em separado ali, junto de Ramon Menezes. Sim, queridos, Michel Lima, sabe? O Michel Lima aí, vocês podem ver na foto aí, foi contratado por ter um bom potencial, tá? O Vasco queria observar de perto esse jogador Michel Lima. Ou seja, segundo o André Mazzucco, galera, o atleta é jovem e o Vasco quer observar de perto. E o Vasco tinha 2 oportunidades para estar ali escrevendo jogador para o Campeonato Brasileiro. E escreveu as melhores condições, que foram Fred Guarim e o nosso querido Felipe Ferreira, que vai ser muito aproveitado pelo elenco. Eu estou torcendo para que o Felipe Ferreira hoje seja até titular. A gente não sabe ainda a escalação de titular do time. Mas Michel Lima, então, é um jogador que é bem visto pelo Gigante. E segundo André Mazzucco, preferiu trazê-lo porque o Boa Vista agora não está, está parado, o calendário parado. Então trouxe para treinar e registrou ele no BID para qualquer probleminha que acontecer, o Vasco não ser prejudicado. Então Michel Lima vem sendo observado e pode sim, quem sabe ainda, ser utilizado pelo Vasco na temporada de 2020. Queridos, Thales Magno é a nossa maior esperança hoje, tá? Contra o Atlético Mineiro. Hoje tem Vasco e Atlético Mineiro, tá? E vamos para cima do Galo. E a maior esperança que repete, né? Que pode se repetir igual em 2017, quando o Vasco venceu o Galo lá com 2 gols do Paulinho. E a nossa esperança hoje é que o Thales Magno brilhe mais uma vez. Quem sabe não faça 2 ou 3 gols ou 1 que possa para nos ajudar. Nós estamos aí, Thales Magno, com você e contando com sua ajuda. Eu não vou mentir para vocês, não, hein? Quero cravar hoje vai ter um gol do Thales Magno, hein? Se Deus quiser. Então, Thales Magno, vamos aproveitar essa oportunidade, vamos para cima do Galo, que não é impossível. Nós estamos precisando dessa vitória lá no Horto contra o Galo, meus queridos. Mandar um salve. Um salve para o Léo e sua mãe Edna. E também para sua namorada GCL lá na Bahia. Salve para vocês aí, meus queridos. Antônio Marcos Casagrande, sempre deixando like, participando. Tamo junto, Antônio. Manuel Messias e Heloísa lá de Patos, na Paraíba. Sim, Heloísa tem apenas 8 aninhos. Um salve para vocês aí. E também para o Edson Santos e família lá no Pará. E para o meu amigo Ilmar, que sempre está dando moral lá em Manaus. Saudações vascaínas, fiquem todos com Deus, aquele abraço, valeu!